Olá pessoal, tudo bem? Meu nome é Samuel Camargo, sou designer, fotógrafo e hoje eu quero falar para vocês a respeito de algumas coisinhas, entendeu? Super interessante. Hoje o foco do vídeo vai ser diferente. Olha só que criaturinha peludinha mais linda. Ó, tá miando, tá bravo. Só queria apresentar ele mesmo. Seguinte. Você que tem animais, cachorro, gato, pássaros, e na sua casa também você cria galinha, diversos animais que as pessoas criam. Então, todas as pessoas antigamente tinham animais, e hoje também tem. Só que, antigamente, esses animais eram tratados com a comida que aquelas pessoas comiam e eram dadas para os animais. Aí o que que a indústria viu? Alguém com interesse de ganhar dinheiro falou assim: opa, vou fazer ração. Por quê? Porque aí eu vou abrir uma empresa e nessa empresa eu vou ganhar muito dinheiro, porque todas as pessoas têm animais e precisam que esses animais comam, entendeu? Então o que que acontece? Vamos fazer ração e vamos dar para esses animais. Aí beleza, aí começou a indústria das rações. Há uns 30 anos atrás você não via falar tanto de pet shop igual vocês veem hoje. Hoje é toda esquina tem um pet shop, toda esquina tem uma academia para musculação. E aí o que que acontece? Foi difundindo a indústria de pet shop, roupinha para animal, comida, todo tipo de acessório para animal. E com isso, muita grana mesmo que essa galera estava ganhando. Só que eles não estão preocupados com a saúde do animal. Eles não estão preocupados. Então, a minha esposa falou bem assim: não, vamos comprar a melhor ração para os nossos bichinhos, né? Eu falei: não, então tudo bem, vamos comprar. Compramos a ração. Quando a gente chegou com a ração em casa e tal, que eu percebi, olha só, eu não sei se vocês conseguem ver, dá para ver aí? Esse aqui, ó. Olha só o T aqui. Tá dando pra ver? Foca aí. Agora eu vou dar a virada aqui. Pra... Ah, não, é assim. Milho. Contém milho transgênico. Olha só o T. O T aqui. Tudo bem, ração a mais cara. Disseram que era melhor, que tem vitamina, sei lá o que, tal, vai ajudar o seu gato a crescer forte, seu animalzinho não vai dar doença. Várias promessas aqui. Aqui atrás, ó, do rótulo. Aqui. Vou ler aqui para vocês quais são as promessas que da ração aqui. Sistema de controle, triplo controle. Ajuda ao combate do desenvolvimento de doenças, trato urinário, através do controle do pH urinário e de minerais. Esse é o primeiro fator que está falando aqui. Mantenha a saúde da pele e do pelo, porque sua fórmula contém zinco e ômega 6. Contém taurina e vitamina E, dois antioxidantes essenciais para proporcionar uma vida saudável ao seu animal. Aí beleza, né? Agora, essas são as promessas. Deixa eu ver se tem mais promessa aqui na capa. Ajuda ao combate ao desenvolvimento das doenças do trato urinário. Beleza. Mesma coisa que foi falado ali. Olhei aqui a composição da ração que a gente vai dar para o nosso animal, né? Você vai dar para o seu animal e comprando uma coisa cara, entendeu? Achando que é uma coisa boa. Composições básicas do produto. Vou ler alguns aqui mais importante, mas se você dá uma olhada aqui, ó, ao tamanho das coisas, ao tanto de coisa aqui, ó, de composição que está aqui.
Vou ler só os que mais pega aqui. Farinha de peixe, farinha de subprodutos de frango. Para quem não sabe o que é subprodutos de frango, é o resto que não presta do frango, entendeu? Que não é usado para consumo humano, esse processo e vira isso aí, subproduto de frango. Glúten de milho. Glúten de milho arrebenta com o intestino do animal, né? Glúten de milho. Aí aqui tá aqui, quirela de arroz, milho integral moído. Milho integral moído aqui é o milho transgênico que tá aqui, ó. Milho transgênico. Gordura de frango, gordura bovina, farinha de trigo, mais glúten aí, ó. Agora essas gorduras aqui, ó, de frango, você imagina, se entope a veia de pessoa, a gente comer gordura. Agora você imagina que essas gorduras aqui misturadas. Quer ver? Vem aqui tá falando. Proteína, cálcio, matéria. Ah, em algum aqui, lugar aqui tá falando a respeito do tanto de gordura que tem aqui. Aí aqui eles falam que tem vitamina A, B1, B2, B6, B12, D3, E e K3. Essas vitaminas aí são introduzidas nessa ração artificialmente. Agora você imagina. Cloreto de potássio, sal comum, que é o cloreto de sódio, antioxidantes e corantes. Beleza. Então, tá aí, né? Pesquisando na internet aqui, né? Fazendo uma pesquisa, eu cheguei num site, eu vou colocar para vocês o link do site. Tá falando aqui no site, por que não dar ração ao seu animal? Aí aqui tá várias, muitas coisas falando a respeito do que eles colocam nas rações, o porquê de você não dar ração para o seu animal. Porque eu não sei se vocês têm percebido o alto número, o alto nível de câncer que está dando, o número de câncer que está dando nos animais. Entendeu? Tudo decorrido das rações, entendeu? Porque nas rações, você sabe a composição, você sabe o que eles colocam. Na sua comida, você sabe que você está comendo arroz, feijão, carne, uma verdura, sem tirar as coisas industriais, né? Que é como chama? Salsicha, essas coisas industriais, você sabe que é as porcariadas que eles colocam lá. Agora, você imagina o seu animal comendo. Ele vai entupir as veias também, porque ele é normal, ele é igual nós, ele tem sangue, tem coração, tem artéria, então isso aí vai danificar o coração dele, vai danificar o sistema digestivo do seu animal. O que que eles fazem? Eles colocam a ração dura para o seu animal não fazer um cocô mole, entendeu? Para quê? Para não feder e tal. Então eles vão colocando essas várias coisas nas rações. Pra quê? Pro seu animal cagar durinho e você não ter nenhum trabalho, entendeu? Só pegar a bosta durinha, a bosta, não, o cocô durinho e jogar fora, entendeu? Então, por isso que eles colocam. Mas aqui, ó, tem no negócio aqui, ó, tem várias promessas que vai o pelo do seu cachorro, do seu gato vai ficar fortalecido, a pele do seu cachorro, do seu gato vai melhorar, não vai ter problema urinário. E aqui, ó, proporcionar uma vida saudável ao seu animal. Então, como que isso aqui vai proporcionar uma vida saudável para o seu animal contendo um T de transgênico modificado, entendeu? Porque ele suporta um Roundup, aquele veneno altamente cancerígeno, mortal, entendeu? Como que o seu gato, ou até nós mesmos, comendo uma coisa transgênica, vai ter uma vida saudável? Cheio de vitaminas artificiais aqui, corante, antioxidante, cheio de coisas que nos matam. Se mata o ser humano, se mata o homem, não vai matar um animal? Só que a vida do animal, para muitos, não tem nenhuma importância, né? Então fica nisso. Era essa o que eu queria passar hoje para vocês nos vídeos. Se interessou alguém, se alguém viu e gostou do vídeo, compartilha, passa para seus amigos, porque você vê o número de animais que morrem rapidinho. O seu animal, antigamente, pelo menos na época do meu pai, durava aí 15 anos. O cachorro durava 15 anos, o gatinho durava 15 anos. Hoje o gato não dura
é 5 anos, 6 anos, o cachorro não dura, já morre. Então, é um monte de virose, um monte de coisa. E você gastando com isso também, né? Enriquecendo o bolso das empresas de ração, veterinária e tudo mais. Pois é, pessoal. E, além de tudo, tirando o assunto da ração, muitas pessoas estão dando aquela vacina anti-cio para os seus animais, gato, cachorro e outros animais. Aquela vacina é altamente cancerígena, entendeu? O gato, o cachorro, depois aí de um ano, já dá câncer e rapidinho ele morre, entendeu? Isso aí eu tive com uma pessoa que mexe muito com animais, entendeu? E tava me falando, ó, nunca dê aquela vacina anti-cio pro seu animal. Se você quer que ele morra, dê a vacina, entendeu? Que é rapidinho, ela pega câncer e morre. Então, eu pessoalmente fico indignado com isso, entendeu? Que a nossa vida, para muitos também, nem a nossa vida tem valor, né? Quem dirá dos animais. E outra coisa que eu ia me esquecendo é que na ração, tá falando que a ração é de peixe. A ração aqui, tá vendo? Ó, falando que é de peixe. Mas, lá na composição que a gente leu, eu não sei se vocês perceberam que tem carne bovina, a ração é de peixe, resto de frango e outras coisas, milhares de coisas. Ali tá falando que é de peixe, entendeu? Então ela tinha que ser de peixe. O peixe que tem ali é a farinha, que tá escrito no começo, só isso. Só a farinha, farinha de peixe, entendeu? E o resto, tudo não é, todas as outras coisas, menos peixe. Então, fica aí para que quando vocês forem no supermercado, olha lá na ração dos seus animais, a ração lá, para vocês verem o que que tá, qual é a composição. Vai lá, pega, vem aqui na internet, digita lá, pesquisa lá para você saber, para você não deixar seu animal como uma coisa dessa e venha morrer depois de 3 anos, entendeu? A vida útil do seu animal hoje vai ser 3 anos, no máximo, estourando, entendeu? Se Deus ajudar que ele continue vivo, porque se não, mano, se for depender dessa ração aí, rapidinho ele vai morrer. Você que é protetor dos animais, você que se diz protetor, não, eu sou protetor dos animais, mas você só protege um gato, você só protege um cachorro. Se você for ler na ração ali, esses subprodutos de frango aí, os pintinhos que eles acham lá que tem algum defeito, joga lá, mói tudo, faz aquele processo, você pode dar olhando aí no YouTube, vários vídeos mostrando que é aqueles franguinhos que tem uma asinha que ficou defeituosa, joga tudo lá. O porquinho que não nasceu do jeito que eles querem, joga tudo lá. A vaca, entendeu? Isso são vários animais, vários animais. E aí, mais uma vez, e colocam aqui dentro pro seu gato, pro seu cachorro comer. Então, como você fala que quer defender os animais, dando isso aqui pro seu animal comer? Então fica essa interrogação aí, ó. A interrogação é essa. Como eu quero proteger o meu animal dando animais para eles comer? Entendeu? Animais que pra indústria significa assim, não tem importância, não presta, entendeu? Descartável. Então fica essa aí a interrogação para vocês. Um abraço, quem gostou do vídeo, faz assim e até a próxima.